Oração do Nascituro, nós vos louvamos, Senhor Deus da vida. Bendito sejais, porque nos criaste por amor. Vossas mãos nos moldaram desde o ventre materno. Nós vos agradecemos pelos nossos pais e todas as pessoas que cuidam da vida desde o seu início até o fim. Em vós somos, vivemos e existimos abençoai todos que zelam pela vida humana e a promovem abençoai as gestantes e todos os profissionais da saúde dai às pessoas e às famílias o pão de cada dia a luz da fé e do amor fraterno nossa senhora aparecida intercedei por nossos nascituros nossas crianças nossos jovens nossos adultos e nossos idosos para que tenham vida plena em Jesus, que ofereceu sua vida em favor de todos. Amém.